Nós do PDT temos orgulho. Apoiamos o governo Lula e comandamos o Ministério do Trabalho. Mais de 12 milhões de novos empregos foram criados nos últimos anos. Só na Paraíba foram mais de 650 mil trabalhadores que estão agora com carteira assinada. Essa é uma grande conquista. Nós do PDT sabemos que é preciso avançar ainda mais. Com muito trabalho e vontade de fazer, a gente chega lá.